amiga minha me convidou pra ir pra praia. Praia! Ficar lá rolando na areia que nem um croquete. Ficar se salgando, torrando no sol que nem um porco no rolete. Ai, que vontade que eu fiquei de ir, nossa senhora. Ainda mais quando ela me mandou uma mensagem no WhatsApp. Amiga, vamos à praia e você vai com seu menor biquíni, viu? Ah, tá bom, amiga. Na verdade, eu tava pensando em ir de maiô, porque eu gosto de maiô. Sunquini. Que tapa até a perninha, sabe? Aí ela disse, não, amiga, venha com seu menor biquíni pra gente arrasar muito na praia e pegar muitos gatos. Só dá pra pegar gente com um biquíni enfiado no... É isso só. É isso que eu entendi. Se eu tiver com sunquini, ninguém vai me querer. Tudo bem, eu aceitei a proposta, eu vi o meu menor biquíni, que era tipo uma calcinha assim daquelas de vovó, sabe? E fui experimentar em casa, pra ver como é que ia ficar a situation. Ai, que depressão. A minha pancinha linda, maravilhosa, que está escondida pelo maiô, ficou ali caída assim em cima da minha calçola. Aí eu pensei, meu Deus do céu, preciso fazer alguma coisa, isso deve ser inchaço, deve ser retenção de líquido. Comecei a tomar chá. Meus chazinhos ali que eu faço, chazinho de hibisco, chazinho verde, aquele, né? E tinha o sene, e eu achei, esse sene deve ser a mesma coisa, uma folha verde, né? Eu fiz uma chaleira inteira de chá de sene. E eu tomei. Meu Deus do céu! Ai, que triste! Descobri que o chá de sene não é só para retenção de líquido como o verde, não. Ele mexe lá, um pouquinho mais embaixo, ele mexe lá nos intestinos. Bem, mas ele mexe com o intestino de uma maneira. Imagina que quando você toma uma chaleira inteira desse chá. Uma coisa pra dizer pra vocês, esse chá não é de Deus. Eu passei o dia inteiro sentada no trono como uma rainha. E a minha amiga lá na praia, rolando na areia. Isso foi uma lição de vida, porque você não pode dar bola quando as pessoas falam, ai, veste